Gurizada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Fala Secador. Hoje a gente vai mostrar pra vocês como foi Internacional e Corinthians. Eu ratei, fui fazer o check-in na sexta-feira, já tinha encerrado, mas o nosso amigo Gonzo, o Pedro Castelo Branco, conseguiu fazer o check-in a tempo e ele filmou pra nós lá o entorno, filmou algumas imagens dentro do estádio. O jogo terminou empatado em 2-2. O jogo teve confusão, teve pênalti, teve briga aqui fora do estádio também, eu moro aqui pertinho do Beira-Rio. Teve confusão, tanto que hoje o Tribunal de Justiça aqui do Estado suspendeu por 6 meses tanto a torcida do Corinthians quanto a do Inter. Porque tem imagens aí, eu acho que deve estar rolando já pela internet, foi bem feio. Inclusive teve imagem do torcedor colorado no chão, sangrando e tal, desacordado. Infelizmente, com a volta da torcida, essas coisas acabam acontecendo. Ainda mais agora que foi liberado a torcida adversária, a torcida visitante. Então vamos ver como é que o Gonzinho nos mostrou esse jogo no último domingo, empate em 2-2. Fala pessoal, chegando para mais um jogo do Colorado. Dá um oi, Karine. Karine! Esperando o jogo Inter e Corinthians. Esperar a vitória hoje, né? Contra o Bragantino, nos escapou aí nos acréscimos. E hoje, grande público no Beira-Rio, um domingo muito bonito. E meu palpite é Inter 1-0. Inter 1-0, gol do Yuri Alberto. Colorado 1 ao G5 aí. Grande abraço. Mercado, ó, só na resenha, ó. Tomou esse cartão no final aí na sacanagem, rapaz. Dando uma dura lá no juiz, ó. Fiz primeiro tempo, 1-0 Inter.
Edenilson marcou. Dia muito bonito aqui em Porto Alegre. Beraíu tá show de bola. Vamos, Karine. Dá o teu depoimento. Segundo tempo. 2-0, Mingueira. 2-0. Quem vai fazer o segundo gol? Yuri Alberto. Yuri Alberto.